Fala galera, começando mais uma live quinta-feira, direto do interior de Curitiba, capital do Paraná. Hoje falando sobre produção musical, sobre uma música do Douglas Ramalho. A produção musical foi feita a quatro mãos, como o Lemos mesmo me disse. Então a produção foi feita pelo Rodrigo Lemos e pelo TH. E eles vão estar aqui com a gente na live hoje e a gente vai bater um papo sobre essa produção, falar do arranjo, falar do processo e como que eles. Como é essa comunicação com o artista, que é sempre o foco que a gente dá aqui nas lives e tal, né? A galera que participa das lives sempre são pessoas envolvidas com a produção musical, seja na parte da produção mesmo, como na mixagem, ou até tem um estúdio, home studio. E é legal vocês poderem trocar essa ideia com dois produtores, vocês vão ver a história deles e tal. Eu conheço o Lemos há quase 20 anos, se não der 20 anos, 18 anos. E, pô, é um prazer enorme receber os dois e vai ser legal demais. Deixa eu só ver aqui como é que eu faço para colocar os dois, cara. Eu apanhando para variar do Zoom. Pera aí só um pouquinho, só um pouquinho. Já vou conseguir, já. Prometo que até o final da live eu vou conseguir. Aqui, tá. Como é que eu aumento agora? Pera aí só um pouquinho. Ó, Estúdio Groove Mix online, Daniel Gomes online, Júnior Carvalho online, Lucas Aguiar Prudêncio, o Jardes que deu início aí ao nosso chat, Daniel Gomes. Galera, dá aquele feedback do áudio, sempre para ajudar o Nico, porque eu trabalho com áudio, mas essas lives aí eu vou te falar que é um pouco complexo fazer esses áudios aí. É um entra e sai de sinal que, meu Deus, sai do computador, que vai para um pré, que explita o sinal, que vai para a câmera, que sai da câmera, que vai para o Zoom, que sai do Zoom, que vai não sei lá para onde. Dá para fazer um mapa aí. Lucas Mix, Rafael ADM online, Lucas Aguiar Prudêncio. Legal demais a galera conectando ainda. O YouTube sempre dá aquela demorada para notificar todo mundo. Lembrando que essa live está rolando em dual streaming, estamos fazendo tanto no Facebook quanto no YouTube. Mas no Facebook a live não fica salva. Acabando a live, ela sai. E aí você pode ir lá no YouTube e acompanhar o replay da live a hora que você puder. Beleza? Deixa eu mudar aqui. Áudio ativado. Nico na tela. Tiagão na tela. Fala, TH, como é que você tá, cara? Tudo bem? Beleza. Como é que tá o áudio aí? Lemos, como é que você tá? Tudo bem, Lemos? Tudo ótimo, cara. Tintim aí, ó. Boa noite a todo mundo. Tô ouvindo bem. Tô sendo Tá bem ouvido? bom o teu Vocês áudio. Pai conseguem tá ouvir? on. O Jonathan falou que ele tá on. Pai tá on. TH, Pai o tá teu on. áudio tá um pouquinho como se estivesse fora de fase. Tá vindo só os agudos, cara. Me dá um curso aí então, cara, que eu faço. Pode ser alguma configuração do Zoom, cara. Deixa eu ver aqui como é que eu faço. Eu preciso também fazer eu preciso fazer um curso do Zoom também para eu Eu nunca ficar fiz uma live no Zoom. Deixa eu ver aqui. para eu aparecer aqui também para colocar os dois aqui, galera. Se alguém souber como é que eu coloco os Ah, dois aqui, pode eu esqueci como é que ser. faz Você isso. está provavelmente usando o microfone do computador, né? Estou indo nas preferências aqui. Deixa eu ver aqui só uma Microfone. coisa aqui na internet rapidão. Melhorou alguma coisa aí? Olha Uou! lá, agora veio o nosso amigo ruído da sala e de tudo mais. Ah, aumentou bastante. Pera aí, cara, que tá. Opa. Deixa eu só ver uma parada aqui. Tem chuva aí em Curitiba? Cara, tá chovendo. Por sinal, acabaram com a nossa. Com o nosso rodízio de água essa semana, e isso é muito bom para quem gosta de tomar 3 banhos por dia. Cara, é complicado, né? Estamos num momento Ajuda aí na delicado, questão do né? racionamento. Aqui passou o dia inteiro chovendo aqui. E agora que parou. Acho que parou só pra gente fazer a live. Boa, ótimo. Tava torrencial. Tinha dado problema de cache aqui, mas já olhei a conexão tá tudo certo, tá tudo certo. E aí, Lemos e Thiago, como é que estamos neste momento? Lemos está em São Paulo, Thiago está aqui em Curitiba? Tá em Curitiba. Tô aqui na Arnica. Narnica. Então, vocês trabalham aqui na, na, na tem um, é um, é uma, é um centro de produção aqui de Curitiba, Arnica, né? Tem estúdio, aí tem o Chaves que trabalha com essa produção artística. Vocês fazem projetos aí também, tem um monte de coisa, né? O Lemos também trabalha dentro aí, né, Lemos? Sim, a Nica, putz, até
pouquinho antes da pandemia, tinha um braço fortíssimo que eram os eventos, né? Fazendo sempre intercâmbio de artistas, festivais e tal, curadoria para grandes festivais. E, em paralelo, o nosso querido estúdio também que rola, que é aí o nosso dia a dia. Aí eu recentemente eu vim para São Paulo, estou morando metade em São Paulo, metade em Curitiba, mas essa track que a gente vai abrir, que a gente vai ouvir hoje, ela foi produzida inteira na Anica, inteira aí nos estúdios. Tá. Essa é, entendi. Essa música então ela foi gravada inteira na Arnica, certo? Porque de acústico mesmo tem o violão, a voz e o que mais que tem? Violão, voz, me ajuda a lembrar. Tem um baixo elétrico. Baixo elétrico, tem aqueles fios, umas Ah, de bateria. viradas de batera. Eu acho que é isso, né? Basicamente. Entendi. E cara, Piano, piano elétrico. se puder falar pra galera um pouquinho sobre o Douglas, seria legal também pra galera ficar mais por dentro de quem é o Douglas. Porque a gente conhece e tal, mas às vezes não é todo mundo que tá por dentro dos assuntos. E aí, arrisco uma introdução aí do irmão Ramalho? Que tal, PH? manda ver, Lemos. Você que conhece o menino aí Ó, de. o Douglas, além de irmão do produtor, ele é o finalista da edição mais recente do The Voice Brasil. Ele ficou em segundo lugar no The Voice Brasil. Canta muito, nem preciso dizer, né? O cara chegou na final do maior programa aí de interpretação musical aí do Brasil. E é isso, é músico, tá sempre envolvido com as coisas aí na cidade e tal. E aí ele chegou na gente porque ele tem esse material, enfim, passado o programa, né? Acho que todo mundo busca essa coisa de desenvolver a carreira e tudo mais, ele não tinha ainda material lançado próprio, autoral. Então é um momento mesmo dele agora caminhar com mostrar a personalidade dele fora do programa, né? Coisas que ele curte, as referências dele. E, putz, é um cara muito completo aí, o PH que vai me dizer. Os caras tiveram banda e grupos desde pequenos e tal. Ó, Diz aí, PH, eu não faz a sabia que o introdução. que o eu não sabia que o TH era irmão dele. Já começa por aí. Só que o Já Douglas um começa dia veio aí, no né? estúdio e me A gente tá falou, aqui e eu acabei de semanalmente. lembrar disso, cara. Que legal. Pois é, ele é meu irmão, cara. A gente, quando criança, a gente cantava junto, assim. Era tipo Zezé de Camargo, Luciano criança. E aí, enfim, eu um dia rumei pra outro lado, assim, quis fazer outra coisa, tipo, outro tipo de som e tal. E ele sempre curtiu esse som mais pop, assim, essa coisa. E quando ele foi pro. Quando ele ia pro The Voice, enfim, a gente não mora junto, já tem uns anos que a gente tem alguma. Ah, enfim, a gente é irmão, né? Mas a gente vive vidas distantes, assim. E aí quando ele tava indo pro The Voice, um dia ele me contou, mas ele já tava por ir, assim, pro programa. E aí eu perguntei, e aí, cara, mas e você vai lá e, tipo, eu pensei, pô. Ele é muito, um cara muito corajoso, assim, não tem medo de fazer essas coisas. Ele adora isso, ele vai no The Voice cantar na televisão e tal. E aí eu falei, pô, cara, quando você sair de lá é bom que você tenha alguma coisa, né? Você tem algum plano já, um som? Daí ele tava meio no escuro com isso e falei, pô, então me manda uma das suas músicas, né? Se tem alguma música que você gostaria de gravar, manda ela aí então e a gente faz aqui. E aí mandei. Quer dizer, ele mandou e aí eu. Meio que falei pra galera, ó, meu irmão vai pro The Voice e tal, e eu acho que vou gravar alguma coisa com ele aqui e tal. Aí todo mundo que envolveu aqui na casa, e a gente fez essa música, já fez duas, né, com ele agora. E enfim, estamos dando. A minha intenção no início era só, tipo, ah, meu irmão tá lá, eu sei que ele vai querer agitar isso depois, então eu vou dar um help, assim, vou dar. Tem um estúdio aqui, chega aí, vamos gravar uma música então e tal. É que E aí, pô, né, com o Lemos junto. o jeito que você contou a história, parece que ele, tipo, falou pra você do tipo assim, ó, vou ali cantar no festival ali da Cara, escola, mas daí pra eu mim tô indo foi uma pro The coisa Voice, assim, tipo, uma parada porque. meio.
Foi meio isso, porque ele não contou para, não sei, deve ter contado para os meus pais, assim, deve ter contado para as pessoas mais ali em Tem até um volta. protocolo, né? Deve ter um protocolo também do programa que impede que você fique, né, propagando isso antes do programa entrar no ar. Total. E aí, enfim, quando ele tava por viajar, assim, ele meio que veio falar, ó, vou para lá. Ele já tinha sido aprovado e tudo. Só que aí tem esse lance, né? Eu queria que a gente pudesse ter feito um som dele antes dele ir para lá. Porque daí, enquanto ele tava lá, esse som já tava nas redes, aí já tava. Mas ele já tinha assinado coisas lá que ele não podia lançar mais o som antes de ir. E daí a gente foi trabalhando durante essas idas e vindas dele de lá e tal. Entendi. E cara, é muito louco porque o que eu vejo assim, né? Já trabalhei com alguns artistas que foram para reality, vamos chamar assim, seja ele o The Voice ou outros shows, outros reality shows, e como acontece do cara ter uma interrupção da vida, tanto assim, né? Às vezes eu já peguei alguns artistas aqui no estúdio que estavam produzindo comigo. Produzindo não, né? Eu não sou produtor musical, estavam gravando no estúdio, aí apareceu a oportunidade e o cara. Simplesmente foi pra, né? Pô, apareceu a oportunidade, o cara foi. E aí é muito louco porque tem essa coisa do cara ter que interromper tudo que tá fazendo e sabe lá o que vai acontecer depois dele sair, né? Teve o caso da Jenny Mozelo em 2009, eu acho que, não, 2012, que ela ficou em segundo lugar no programa também, e ela tinha uma carreira antes muito forte no jazz, estava produzindo mais coisas. Ela simplesmente, caramba, passei. Tenho que parar tudo o que estou fazendo. Aí vai pro programa e sabe lá o que vai acontecer depois, né? É muito louco porque o artista meio que não tem como direcionar isso, né? Como é que você chegou a conversar com teu irmão alguma coisa sobre isso? Como é que é esse lance? Cara, não, ele tava assim, ele trabalhava, tava em algum emprego, que eu não me lembro bem qual é, assim. E aí ele, quando veio a pandemia, pouco antes, na verdade, da pandemia, ele tava nessa onda de, ah, eu quero cantar e tal, quero fazer um som, não quero mais ficar fazendo só isso. Desde criança que o menino quer fazer isso. E aí ele parou de trabalhar, assim, saiu desses trabalhos e começou a tocar, assim, começou a fazer umas gigs nos botecos, começou a tocar na rua. Ele comprou um equipe que ele podia ligar e ele ia nas praças, ia no, fazer um lance pelas ruas, assim. E aí veio a pandemia. Logo que ele tava começando a embalar nessa coisa de tocar e tal, a pandemia chegou. E aí ele ficou um tempo meio no escuro também com, e agora, né, não tem mais como tocar e fazer nada. Mas aí ele faz uma torta e tal, e aí ele começou a fazer uma torta e vender a torta para ganhar uma grana. E hoje em dia ele tem a torta tipo uma empresa dele, assim, agora. Porque, né, Entendi. no, quando ele foi pra TV, os caras falaram dessa torta, e aí eu acho que deu uma bombada, assim, pra ele, esse negócio. Caramba, que E massa. aí ele não tinha, eu acho que ele não tava, assim, nesse mood, assim, não, tô agora indo pra TV e de lá eu já vou embalar outras coisas. Eu acho que isso foi se construindo e ainda segue se construindo, assim, de acordo com né, tá produzindo coisa agora, e tem uma galera que tá trabalhando com ele também, na produção, querendo produzir clipe, enfim. Ele tá sacando esse rolê, acho que agora, assim. Arrisco dizer que isso é um traço bem forte da personalidade do teu irmão, né, cara? Eu conheço ele desde então, assim, desde da entrada no programa e desde que a gente começou a produzir as faixas para ele. Mas já deu para sacar que ele é um cara multitalento, um cara que, pô, é isso, o cara canta muito bem, o cara toca muito bem. Inclusive o violão da track foi ele que gravou. Pois é, né? Executa muito bem, dança pra caramba, é engraçado, atua e ainda faz uma torta maravilhosa. Então, pô, não tem nada do que reclamar do teu irmão, cara. Pô, isso é especial, né? Isso é bem. E aí, como é que chegou a música? A música chegou voz e violão para vocês ou tinha mais coisa nela? Voz violão. Eu falei para ele mandar lá voz violão. Ele mandou pelo WhatsApp, assim. Daí meio que marquei um dia, assim, vem aqui e tal. Daí ele veio aí, a gente fez essa guia já. Ele já pegou o violão. E, cara, eu arrisco dizer que o violão que tá nela. A gente chegou a regravar, Lemes? Não, né? É o violão que a gente É o fez violão pra do uma dia da guia, guia. assim. Ele tocou esse violão aqui pra fazer a guia, assim. Cliquei ele lá e tal. E aí ficou o violão. É esse take aí, da guia. Aí ele É fez claro, essa também guia e a gente. já foi gravado numa situação em que poderia ser aproveitado depois, É, assim, já, a né? gente já ligou bonitinho ali e tal, né? Afinou Mas ninguém bem. falou para ele assim, pô, cara, tá valendo isso, já vai ficar.
Imprimiu, imprimiu. Entendi. Mas chegou, vocês chegaram a tentar regravar o violão ou não? Pô, esse fechou e bola pra frente? Ou vocês tentaram regravar e não Não. bateu a vibe? Como é que foi isso? Não, acho que no momento, né? No momento de construir o resto da track, a gente. Que é isso, né? Galera, falando pra galera que quer entender também o processo de produção, assim, que e tá caindo de paraquedas aqui, cara, você ouve muitas vezes a track durante o processo de produção. E aí a gente foi, não digo se acostumando, mas a gente foi notando, né, o quanto esse violão guia estava com uma qualidade muito legal, tanto de execução quanto do som, da captação. E aí, ficou aquela coisa, né? Às vezes, eu acho que é um processo que você até deve adotar bastante na mix, né, Nico? E que às vezes leva tempo para adquirir isso, que é: se tá bom, não mexe. Cara, é complicado, né? Isso é bem difícil, porque quando eu acredito que principalmente vocês, quando estão na produção, tem esse lance da vibe, né? Pô, às vezes o cara ali é despretensioso, tá num feeling diferente no dia, cara, não tem. Por isso que é sempre importante, né? Quando vai para um estúdio ou até gravando em casa, gravar da melhor maneira possível, porque a gente não sabe o que que vai acontecer, né? O que que vai sair dali em diante, né? Eu sempre também encho muito saco da galera porque o microfone não capta só o instrumento, né? Ele capta tudo o que está acontecendo, né? Então eu acredito muito nisso, na vibe do ambiente e de como ele apresenta a música mesmo, né? E pô, e aí você na produção musical é influenciado por isso, né? A hora que você vai, sei lá, nessa música no caso, botar o beat, fazer algumas programações, tocar alguns sintetizadores e tal, pô, influencia 100%, né? E cara, fala, diga lá. Não, não, é isso mesmo. E cara, e o lance de gravar a voz dele, como é que foi? Tipo, super rápido? Ou ele é um cara que fica, não, não quero fazer ele de novo, quero gravar e como é que é esse lado dele? Isso foi uma curiosidade que eu tive durante a mix, porque, cara, eu não consegui sacar se foi. Qual foi, porque, cara, tá tudo. Tipo, é bem no lugar as coisas, ele tem muito controle, né, das notas e como canta e tal, então eu não consegui identificar esse lance de se foi take frase por frase ou se ele mandou de uma vez só. Tipo, é tudo muito muito bonito, né? Aí você nem prestei atenção nisso. Acho que teve um lance que a gente. Porque ele curte cantar e ele curte essa coisa do hero, assim, né? Dos melismas e tal. Ele fica sempre. E aí acho que a única coisa que rolou assim mesmo que a gente teve em algum momento, a gente falou, dá uma segurada, né? Vai, faz a melodia e tal, depois você enfeita ela, talvez na segunda vez, na segunda parte, ali na repetição, não sei o quê. Mas ele cantou. A gente tinha uma versão, lembra? Você pode falar mais disso, até porque a gente tinha uma versão que ele veio aí e cantou de uma vez, assim, né? Passou umas vezes ali e a gente ficou com uma versão. Daí depois ele voltou para casa e falou: cara, não sei se é isso. E daí o Lemos falou: não, é isso. Daí a gente, pô, acho que ele quer cantar de novo. E daí, enfim, Lemos, quer contar essa história aí pra galera? A gente chegou à conclusão que ele gostava muito de algumas partes e outras partes ele falava: putz, cara, eu preciso regravar porque não tô contente. E aí isso tem um ônus, né? Porque eventualmente é isso, a voz de dia para dia muda. E ainda que a gente tenha um baita de um cantor com um controle, que nem tu falou, um controle muito, né, muito forte da interpretação, da técnica vocal, assim. Enfim, é isso, muda o equipamento, a regulagem, tudo, tudo. E aí o ônus é, cara, tudo bem, você pode fazer um take num outro dia, mas talvez você precise refazer até as partes que você gosta muito. E isso pode causar um problema pra gente enquanto continuidade. E aí, no fim, TH, me corrija se eu estiver errado, cara. A gente acabou usando o novo take só numa parte específica, que são os versos, e a gente ficou com bridge e refrão, que são partes contrastantes da música. A gente ficou com o take original. É isso ou eu tô errado? É isso aí É mesmo. isso mesmo. Legal. Pô, essas informações elas são muito legais porque há todo um psicológico por trás também da produção musical. Como é que vocês lidam com isso? Vocês são tranquilos ou já é uma parada um pouco, né? Vocês tratam isso com cuidado ou é uma coisa do dia a dia já natural? Como é que vocês veem isso? Porque, pô, já vi, cara, dentro do estúdio, 300, né, são seres humanos, né? Um com uma personalidade, outro com outra, e tem todo esse lance às vezes, né? Não tô falando que é o caso do Douglas, mas às vezes o artista tem uma certa insegurança, às vezes o artista nunca fica satisfeito.
E aí ele sempre quer regravar, sempre tem alguma coisa que ele quer melhorar e tal. Como é que é lidar com isso aí, galera, para vocês? Conta aí. Ele queria subir meio tom. Tava tudo pronto, ele Tudo chegou aqui, pronto. tocou o violão com capo assim, falou: "Cara, eu acho que tinha que ser aqui, cara." Isso já tava tudo gravado, era o dia de gravar a voz assim. Daí a gente ficou: "Ah, cara, você tá louco, cara, não." Mas eu não sei, Ainda cara, a assim, eu gente lembro que a gente falou que poderia ser, mas a gente explicou no que implicaria também, né, e tal, mas enfim. Não, mas tem uma coisa que é, o cara é meu irmão, né? E a gente tem alguma, né? Enfim, a gente cresceu junto, a gente gosta de ficar zoando assim. Então o cara vinha cantar aqui, aí eu ficava só, tipo, essa coisa de ficar inseguro e tal, com ele não rola muito assim, principalmente estando junto assim, porque daí é, ele fazia alguma coisa errada, eu já zoava ele, daí ele já continuava. O Lemos que ficava ali, ó, achando que eu tava sendo cruel às Não, vezes, eu tava de mas mediador, né, cara? Isso era a vantagem da gente estar tá fazendo esse processo a quatro mãos também, porque eu ficava mediando. Quando eu sentia que ia rolar uma faísca ali típica de irmãos, eu puxava a coisa para baixo. Não, galera, tá tudo certo, tá tudo bem. É, mas eu acho que o Douglas ele tem um traço de perfeccionismo assim com a interpretação assim e que é, curiosamente, bom, é isso, né? Ele foi enfrentar um reality, um programa super que coloca você num nível de estresse e você tem que domar esse teu nível de estresse, porque senão passa para voz. É, eu não vi nenhuma situação do estúdio ele ficar inseguro ou nervoso para gravar, mas claro que, né, ao longo de anos produzindo e tal, já passei muito por isso, muito assim. E é, eu acho que a gente consegue, você vai aprendendo também a caso a caso, também criar um ambiente de acordo com a personalidade de cada um, né? De cada pessoa que está te procurando para produzir. Porque às vezes é isso, às vezes é uma pessoa com quem você tem intimidade ou com quem eventualmente você passou toda a sua vida, né? Como o teu irmão. Mas às vezes é uma pessoa que, cara, é um completo estranho para você e tá chegando ali caindo de paraquedas. Então, putz, eu acho que é difícil criar uma regra, né? Criar um Cada modus caso é um operandi caso. que vá funcionar para todo mundo, assim. Sim, mas e você consegue se na negociação, antes de iniciar essa produção, você se atenta a essa parte do relacionamento mesmo com o cliente? Se sente, já aconteceu de você sentir uma vibe de um cliente e falar: "Putz, eu acho que não vai dar liga trabalhar com esse cara por causa da personalidade"? Normal, né? Seres humanos. Porque isso, assim, eu vejo aqui pelo estúdio, por exemplo, as pessoas procuram: "Ah, quero mixar com você" e tal. Só pela conversa que você tem ali pela pessoa, seja pelo Instagram, por e-mail, por qualquer lugar, você, né, você consegue ter uma percepção de algumas coisas. Só que a mixagem, ela é uma prestação de serviço onde você não tem tanto contato, né? Mas a produção musical, cara, você vive com o De cara, né? certa Pelo forma, você menos vai isso, uma conviver, semana. né? E aí, como é que você vê essa parte, Lemos? Responde essa pergunta e depois eu quero saber como foi essa transição, né? Você ainda é músico, mas tem um lance que você virou produtor musical. Acho também super legal você contar essa história aí, que com certeza a galera que está assistindo quer muito saber isso aí. E tem alguns comentários para ler também. Então só responde. Voltando à pergunta, porra, ficou extenso essa Tá, pergunta. Mas esse eu lance acho é: que assim, esse relacionamento não. antes tem essa psicologia? Você saca isso? Como é que é? Como é que você vê essa parada? Sim, eu acho que, cara, um papinho, assim, se você não tem nenhuma referência prévia da pessoa, um papo de pré-produção, de planejamento, de, enfim, para você sacar as referências da pessoa, se o artista vai ter alguém que vai tocar junto, ou se não, você precisa trazer uma rede de músicos para, ou se você vai resolver a track sozinho e tal. Eu acho que tudo isso se determina numa primeira conversa. E essa primeira conversa tem um subtexto que não é exatamente aquilo que você está falando e colocando, mas funciona tanto para você que vai produzir o artista, quanto para o artista que está também tendo o primeiro contato com o produtor. Para fazer essa leitura subliminar de como as pessoas agem, de como elas se comportam, se a pessoa é ansiosa ou não é, se a pessoa é tímida ou não é, se a pessoa é expansiva ou não é. Sabe, eu acho que é o primeiro papo pode te dar pistas bem fortes quanto a isso, assim. E respondendo sobre essa transição, assim, de performer Peraí, para peraí, peraí, produtor, calma. assim. Antes de entrar nessa, deixa eu ler uns comentários aqui primeiro. Ó, a Renata Moraes colocou: "Mil e uma utilidades". Eu acho que ela deve ser conhecida de vocês.
No Facebook, o Luiz. Caramba, não vou saber. É Borsch. Não sei. É o Um... Gaúcho. É o Isso. Carlos. Falou melhores produtores. Aí o Marcos Felipe comentou aqui no YouTube. É muito doido isso. O projeto, no geral, é sempre um pedacinho do artista. Quem está produzindo tem que buscar entrar na onda e a galera da pós. Como está distante, mais ainda. E o Ber Pasquale, sabe o Ber, vocalista da Jovem? Tá online aí também. Falou: lê o meu comentário aqui, Nico. Pô, você Sócio da aqui. firma agora, Carlos. Os jovens estão na Porra, meu. Arnica também, meu. É, eles estão. Pô, legal. Eu fiquei sabendo esses tempos que eles estão com um QG, né? Cara, pra Frentex, Home né? lá Isso é também. muito massa, né, cara? Pô, Os mandar um meninos abraço aí pra hidratados. galera, pros meninos hidratados, pro Gauss também, pra Renata. O Gauss, pô, maior batera, cara. Maior Maior cara. batera, meu. Maior cara. O De Luiz é leve o na leve. Gauspa? É o Gauss. Isso. Exato. Ah, tá. Pô, sacanagem, né? O cara, você não conseguiu ler o sobrenome. É que aqui aparece só o nome e o ícone do Facebook. Não tem uma foto, nada. Legal demais, pô. Legal demais. Obrigado pela presença aí, galera. E aí, conta pra nós essa transição, Lemos. Como é que foi? Foi dolorida, cara? Cara, tá sendo. É sempre dolorido, na real, porque eu acho que também tem um lance de você. Tem artistas e artistas, né? Tem artistas que conseguem ser prolíficos o tempo inteiro e conseguem sempre ter coisa nova para dizer, para lançar e tal. E tem outros que são muito de impulsos, assim. E eu acho que eu me considero, enquanto compositor e tal, a segunda categoria, assim. Então eu tenho ciclos bem intensos, assim, de criatividade, isso pensando na expressão individual, né? Consigo exercitar minha criatividade diariamente para servir vários projetos, né? Tipo, de outros artistas e tudo mais. Mas o lance de vestir essa carapuça, a persona artística, assim, eu acho que é uma parada que eu sempre tomei um cuidado forte para só deixar ela sair quando eu tiver algo que eu, pô, tô muito a fim de dizer mesmo, sabe? E aí, putz, de uns anos para cá, eu também fiquei super a fim de me desenvolver na parte de produção. E eu acho que é uma coisa que tira a gente muito do porto seguro, assim, que é muito legal, justamente por causa dessa coisa que a gente estava comentando agora um pouquinho antes, que é você estar sempre em contato com pessoas diferentes, e te estimulam a sair desse lugar, né? Tipo, não adianta você criar um método que você vá, tipo, pegar todo artista que você produz e jogar numa caixinha, porque, cara, isso não vai funcionar. Acho que é uma via de duas mãos. Aí, PH pode dizer pra gente como é que ele se sente com relação a isso. Mas eu sinto que é sempre uma troca que as duas partes precisam ceder e encontrar um terceiro lugar. Nunca é assim, você forçar para o artista entrar na tua, e nem o contrário também, porque daí do contrário vai acabar que a relação vai se cortar logo no primeiro papo. Se você achar que não tem muito a ver, que você não consegue contribuir para aquele trabalho, eu acho que você já no primeiro papo descobre também. Mas uma vez que a produção se desenrola, eu acho que é, cara, é um amálgama, assim, é você encontrar a outra pessoa e criar um terceiro lugar, que não é 100% teu nem 100% da pessoa. Trabalhar para música, né? Olhar para a Ou para obra música. ali e tentar chegar num bom resultado com ela. Todos felizes. É que às vezes há um conflito, né, nessa visão do que é melhor para a música entre o artista e o produtor, mas assim, isso é a exceção, né? A regra geralmente é a soma ser muito positiva, né? Só que a gente tem aquela coisa de tipo, pesar muito as coisas que não são. Que acabam não se somando, né? E, cara, é muito interessante, assim, uma questão que eu sempre fico pensando é principalmente assim, vocês dois são instrumentistas, multi-instrumentistas. Como é que é vocês trabalharem numa produção, por exemplo, que não tem um instrumento que você toque ou que o instrumento que você tem mais habilidade O não TH é o não tem nenhum principal? instrumento que ele não toque. Eu acho que ele toca todos, né? Até parece. Então, como Acho é que eu. isso? Porque, cara, é muito interessante, né? Essa parada. Porque, como é que vocês veem? Eu falo isso porque, como é que vocês veem essa coisa do produtor musical e do beatmaker? Vocês
acham que tem uma diferença ou como é que vocês veem isso? Porque com cada produtor que eu converso é uma visão diferente. Vocês têm alguma opinião formada em relação a isso? No sentido de tipo, produtor musical é uma coisa, beatmaker é outra. Óbvio que ambos trabalham para música, mas como é que vocês veem isso? Pô, eu acho que por essência, produtor musical é uma coisa, beatmaker é outra, mas super pode co são coisas que podem coexistir e super coexistem, né? A compreensão, acho que recente da ideia de produção musical, justamente para a gente estar tá numa era super popular com a coisa dos beats e com os packs de loops e essas coisas super populares, Ableton assim, Live. se criou uma noção de que produzir, ser produtor musical, para por aí, né? E eu acho que é um talento muito incrível também, você, tipo, visualizar a música dessa forma, como o beatmaker visualiza. Mas é isso, eu acho que tem produtores que são beatmakers, tem produtores que não são beatmakers, tem beatmakers que são e vice-versa, é isso. Pô, mas você falou uma parada que eu concordo muito, que é a visão do beatmaker para música é uma parada muito massa e a visão do produtor musical para música também é muito massa e pô, eu concordo total com o teu ponto de vista. E você, Thiago, o que que você acha dessas paradas aí? Cara, eu acho essa coisa do beatmaker olhar para a música de outro jeito, eu acho super legal, assim, quando. Que tem alguns beatmakers que eles dominam muito o software, né? Dominam muito a tecnologia da coisa e tem uma sensibilidade para a música. Não necessariamente entende a música, assim, com nome e sobrenome ali, o acorde, o que que a harmonia tá fazendo e tal. Nem as funções, assim. E às vezes é que essas pessoas criam essas combinações que rolam assim. Parece que sendo músico, às vezes você não chega em umas coisas, sabe? Porque parece que é isso, é uma outra maneira de lidar com a ferramenta. Eu acho muito legal, assim, pensar, sei lá, eu gosto da ideia de brincar com vídeo, por exemplo. E eu não sou do ramo do vídeo, então eu não domino essa linguagem toda, mas eu sei mais ou menos o que que acontece, como funciona alguma coisa, e aí eu vou me aventurar com as minhas ideias, assim. E eu trago isso pra música, assim, pensando que tem uma galera que tem essa sensibilidade, assim, o cara tem a música nele, ele só não tem talvez, essa leitura pra coisa, assim, é outra maneira de lidar. E eu acho isso muito massa, tipo, eu sempre tento sacar as produções da galera que eu vejo que não vem pela via do, não é um piano que desenvolveu a música, são os sons ali, às vezes é muito mais uma coisa de timbre, né, do que às vezes são os mesmos quatro acordes que a gente sempre ouve nas músicas, mas o som que cada coisa tem, a maneira que a coisa foi desenhada ali, assim, eu acho demais, assim. Acho que essa coisa, essa era Ableton, assim, a galera da tecnologia, do computador, assim, é demais. Eu acho muito massa. Acho que só agrega, assim, só soma pro Pô, negócio. valeu a live esses comentários de vocês, esses dois, porque, cara, é onde eu vejo assim que principalmente a galera que tá começando, eles entendem isso, eles enxergam isso, mas eles não compreendem, né? Que é essa coisa da ideia de você utilizar a ferramenta e a técnica pra sua arte, né? E aí às vezes fica preocupado, putz, mas eu não tenho a técnica, mas eu não sei o quê. Mas tem exatamente essa visão que você acabou de colocar, né? Às vezes a Quero arte fazer ela uma fica tão. recomendação, Nico. Claro. O curso do Lucas Romero, cara, que é produtor e é beatmaker e que é super legal essa noção dele que ele faz das coisas. E esses dias eu estava assistindo um vídeo dele comentando sobre o quão importante é você, além de saber manusear as ferramentas, você ter um repertório e um contexto e conhecer a história da música ou da referência que você tá na qual você está se apoiando para começar a desenvolver as suas próprias ferramentas internas, né, de interpretar e de produzir, assim, eu achei sensacional, assim. E ele é um cara, é um exemplo disso, né, uma geração super nova, é um baita produtor musical, um baita beatmaker. Eu acho que isso tem a ver com o mercado que a gente vive hoje, né? Quando a gente fala mercado mainstream, cara, eu não sei mais o que que isso quer dizer. Porque o mercado de nicho hoje, ele é tão forte em alguns segmentos, cara. E você vai pro Spotify e você vê bandas de nicho com números altíssimos. E eu acho que isso também é reflexo dessa visão da cultura musical, né? Onde as pessoas que trabalham pra música têm a visão de uma cultura mesmo dentro do estilo musical, né?
E acho que essas ferramentas, principalmente, né, os softwares, essas DAWs de produção musical, elas favorecem demais isso, né? É tudo muito rápido, cara. Tipo, o cara levanta uma base, tipo, é muito rápido, né? Rapidinho, né? E como é que vocês veem esse mercado? O Muito, as mercado de pessoas vão nicho é ficando. o. Vão... Foi mal. Pode falar, pode falar. Não, eu ia falar que as pessoas vão ficando, vão criando esses skills paralelos que, independente de você se desenvolver muito como instrumentista, você acaba criando um outro. Fica, você utiliza a ferramenta como o seu instrumento. Então, cara, é isso, né? A pessoa toca Ableton Live. É um instrumento a mais dentro da cadeia de produção. Sei lá, e isso, e não separa muito bem isso que você falou também do que é mercado nicho, que é mainstream, sei lá. A gente tem tipo uma produtora curitibana, Vivian Kucinski, né? Pô, trampando com, sei lá, Alice Caymmi, grande nome, uma parada, sabe? Tipo, são coisas que se aproximam por uma questão simples de sonoridade, interesse na sonoridade. Ela é uma menina super jovem, produtora super jovem, que sabe chegar nessa sonoridade tanto quanto o produtor super macaco velho, assim, sabe? Tipo, é incrível, assim. E tem o jeito dela também de trabalhar, cria uma linguagem. Eu acho que isso é uma parada que, de agora em diante, a gente vai ver isso se desenvolver, né? As pessoas que têm traços específicos de produção musical com essa ferramenta do beatmaking, assim. Porra. Já tá É, acontecendo, mas acho que já tem. já é uma parada que tende a crescer muito mais, de ficar super identificável, assim. Mas você acha que isso acaba virando uma tag do produtor? Não sei, da mesma maneira que, sei lá, as pessoas procuravam o Timbaland no início dos 2000 por causa de uma sonoridade específica, daí o cara fez, tipo, pô, 540 faixas num mês. Eu acho que Com o isso vai mesmo começar. sample pack? De percussão Exato. e sim, cara, você ligava a rádio, tinha. Você sabia quando. Era muito, né? Acho que aquela Apologize do One Republic, cara, aquilo lá tocava na Exato. rádio 26 horas por dia, né? Era uma parada muito bizarra, né? Daí tu ouve e daí você identifica, cara, isso é a produção do Timbaland. Talvez a gente vá presenciar isso, como eu tava falando, com a Vivian, com o Gianluca, e, cara, eu arrisco a dizer, não sei se são exemplos que estão próximos da gente. A gente já consegue identificar essas coisas, mas eu acho que isso vai Também. popularizar muito mesmo. Cara, muito bom. Ó, tem uma pergunta do Lucas aqui, ó, Lucas Aguiar Prudêncio. Como saber para onde focar? Tem como perceber se tenho mais aptidão para alguma área em específico no ramo? Como é que foi para vocês isso? Pergunta dele. Isso aí, pegar. Ah, não sei, cara. Eu comecei a fazer música pequeno, assim, e eu entrei num estúdio ainda criança, assim, eu tinha uns 9, 10 anos, e quando eu fui nesse estúdio e vi as possibilidades que o cara tinha, assim, de pensar a música e de já adicionar os elementos, assim, essas camadas, tudo isso que a gente faz no Ableton em um estalar de dedos, ele fazia quando eu era moleque, assim, eu lembro que eu falei, cara, eu quero ter um estúdio, eu quero fazer isso, porque. Pra mim era isso, eu tava tocando ali muito mal meu violãozinho, mas eu já tava pensando o que que tinha me acompanhando, assim, eu ficava pirando no arranjo da música e tal. Pirando no arranjo, né? Como se naquela época. Mas acho que foi isso, assim, que eu fui pro estúdio e saquei que era isso, assim. Falei, pô, isso é muito mais legal do que. Daí você consegue fazer, você não precisa que alguém venha tocar, você vai gravando e você já escuta o que você quer ali e vai chegando nos resultados. Pra mim foi isso que eu percebi que era por aí que eu queria ir, assim. Mas, sei lá, né? Acho que depende muito também do que você está fazendo. Acho que é sempre bom também. A gente tá. Somos seres humanos em processo, assim, né? Uma hora você quer ser cantor, produtor, uma outra hora você não quer fazer nada. Sei lá. Então, cada um, né, com a sua busca. Mas para mim Sim. começou assim. Muito massa. E você, Lemos? Quer que eu leia? Vou ler a pergunta dele de novo. Como saber para onde focar? Parei de ouvir vocês, não estou ouvindo. Tá normal aqui. Eu acho A que é gente alguma tá te coisa aí. ouvindo, cara. Tá normal para você, Lemos? Pra mim tá normal. Tá. Inclusive tava ouvindo o TH. Tá. Eu não estou ouvindo vocês. Deixa eu Vocês estão ver. me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Audio Tem. movers, talvez? Não, não, não é, não é, não, no Audio Movers não tá saindo. O que que tá rolando aqui? Opa. Deixa eu mandar aqui no chat pra ele.
Eu vou aproveitar para responder, cara. Eu acho que meu processo também começou desde muito cedo, assim, e foi bastante subjetivo. Eu era o tipo de ouvinte que gostava de se aprofundar, assim. Eu era uma criança que, tipo, sei lá, gostava de pegar disco, gostava de perguntar as coisas e tal. E aí essa coisa de ter ficha técnica no, né, nos discos e tal, aquilo me chamava a atenção desde muito cedo. Até pela experiência de ouvir, eu criava um imaginário, muito que embora eu não soubesse a característica dessas coisas, assim, eu sabia que a música era um algo a mais, que aquilo que eu estava ouvindo era o resultado de algum outro processo meio mágico e oculto. Enfim, eu imagino isso na cabeça de uma criança, né? Tipo, então eu acho que são esses insights que você vai tendo ao longo da vida, assim. Da mesma maneira, cara, eu acho que não é excludente o lance de isso acontecer com a pessoa já com a idade avançada, assim. De repente ela descobre que tem uma paixão absurda por música e quer aprender a produzir, quer aprender como funciona e tal. Eu Putz. não sei se isso é uma coisa que tem idade, mas para mim funciona dessa maneira, tipo, a vida foi empurrando para isso, para eu me aprofundar em umas coisas que a maioria das pessoas acharia uma coisa super nerd, super geek, assim, cara, como assim? Você quer saber? Tá na ficha técnica do disco. Mas eu era esse tipo de criança, cara. Criança mesmo. Criança já me interessava por essas coisas, assim. Isso é muito massa. E, cara, tem uma parada assim que eu vejo que, né, com a pandemia e tudo que aconteceu nesse último ano, muitas pessoas passaram a produzir, né? Mesmo porque outros tipos de trabalhos com música ainda estão suspensos. E uma das coisas, né, isso somando com a forma da produção musical hoje, que é uma coisa muito solitária, né? Antes você precisava de um estúdio para produzir uma música. Hoje, num laptop, você tem. Você tem um estúdio melhor do que qualquer estúdio na década de 80, apenas com o teu laptop e às vezes com software pirata, né? Você tem ali vários instrumentos, mais instrumentos que uma loja de música, sem mais equipamento que um estúdio, né? E isso é, por um lado, pô, é maravilhoso, mas por outro lado tem essa coisa de ser um processo que às vezes está ficando muito solitário. Eu sinto bastante isso, assim, sabe? Por isso que a internet, essa comunicação, essa coisa das lives e das pessoas conversarem sobre o assunto, né? A galera que faz parte do NCS Áudio, eu fico enchendo o saco para ficar debatendo. Tipo, cara, não tenha vergonha de pôr tua opinião, você tem que falar o que que você acha, como é que você faz, como é que você pensa. Eu acho que isso que o mercado precisa para crescer ainda mais, né? Eu vejo que é muito essa coisa das bolhas, né? É muito separado uma coisa da outra, é difícil unir a galera. E parece que os softwares eles ajudam a galera a ficar mais dentro da caverna ainda, né? Pô, você pega, cara, quantos produtores aqui de Curitiba pra você tirar o cara de dentro do estúdio para conversar com o cara é impossível quase, né? É muito louco isso, cara. Fazer as coisas assim, nesse, tipo, num rolê meio sozinho, assim, às vezes é porque é muito sedutor, né? Parece uma ideia sedutora de início, a coisa da autossuficiência, mas tem essa parada do resultado, assim, que eu acho, pô, sei lá, você, Nico, é um cara que eu vejo que, pô, é muito entusiasta desses encontros, e até por estar ministrando, né, tipo, projetos como esse e tudo mais. Eu acho que é uma coisa que as pessoas já estão vendo, parece que a gente chegou num ponto de saturação, pensando em humanidade mesmo, assim, né? A gente chegou num ponto de saturação da informação e, cara, tá, o que fazer com tudo isso? E aí, num segundo momento, a gente dá o passo atrás, a gente fala, poxa, eu preciso dividir isso com alguém. Pô, eu preciso buscar a referência de alguém que já está fazendo isso antes de mim. E eu acho que as pessoas já estão buscando, eu acho que é meio que isso. Ninguém usa agora só apenas o Google Search e fica contente com isso. Você quer um parecer mais detalhado, você quer poder confiar, desenvolver uma confiança naquilo que você está estudando, naquilo que você está aprendendo. O que você acha, Teati? Resolveu a parada do teu áudio? Resolvi, estou de volta. Ah, maravilha. Então, o que que você acha O que disso você aí, acha, cara? TH?
Você é da caverna também? Você não sai da caverna, cara? Eu fico bastante, cara. Eu passo umas noites aqui, cara. Às vezes eu tô saindo de manhã até alguém chegando, assim, pra. Eu acho isso demais, na real. Assim, acho que. Você poder brincar com as suas ideias é um bom jogo, assim, né? Você desenvolver e tal. É legal trocar, óbvio, né? Você ter outras pessoas que você curte ou que, enfim, que podem brincar com você. Mas essa coisa de ter a caverna e de ter a coisa online também possibilita umas coisas, tipo, sei lá, o João tá a bordo, meu grande irmão amado, ele Sim. tá em Londres agora. E ele é o maior produtor que eu conheço. E ele tá lá, cara, fazendo umas coisas, e volta e meia ele me manda lá, ah, tem uma guitarrinha aqui pra essa música que eu tô fazendo aqui, ou ah, me diz o que você acha disso, não sei o quê. A gente sempre troca umas coisas, assim, eu acho isso muito massa. Porque antes, sei lá, mesmo a internet já tá aí faz muito tempo, mas parece que essa coisa à distância, assim, ela não é tão antiga, sabe? Tipo, parece que a galera tem feito mais da distância até por conta desse rolê, assim. Em outras Sim. ocasiões a gente se encontraria no estúdio e faria junto algumas coisas, né? E agora a gente tá aí, cada um na sua bolha, todo mundo online. É, mas esse Mas negócio da migração para o online que a pandemia trouxe, eu acredito que o mercado vai melhorar muito, assim, porque, cara, olha o que a gente está fazendo hoje aqui. Se não fosse a pandemia, total. porque, né, é muito louco isso, cara. É, o mundo mudou, né? Eu não acredito que vai voltar a ser como era antes. Vai ser. Igual era antes, com o que aconteceu na pandemia. Vai rolar uma soma aí. A quantidade de coisas online que passaram a acontecer. Cara, hoje eu dirijo voz no estúdio com o produtor em casa, o cara dentro da sala gravando. E, cara, não muda absolutamente Direto. nada. O delay é A gente meio fez isso, segundo. inclusive, com uma session do Douglas, cara, que eu já tava aqui em São Paulo. Eu acho que foi pra segunda track, não foi, TH? Foi. A segunda track que você mixou, Nico, foi assim, a gente fez à distância o acompanhamento da gravação. É. E cara, deu alguma diferença? Não dá, né, Lemos? Você consegue nitidamente produzir e tal, óbvio, não tem aquela coisa do contato físico. Mas Teve cara, uma tá de diferença que eu boa, né? não comi a torta, não comi a torta do Doug. Ele levou torta Então dá diferença, e cara. aí eu não pude comer. É, não, o combinado com ele só vem aqui se ele traz torta. Se ele não trouxer torta, ele não Eu pode vou entrar. convidar ele para ouvir a mix no estúdio, cara. Faz isso, cara. A torta é boa. Vamos ouvir esse trampo, meu. Vamos, eu queria só ter uma pergunta que eu queria fazer do trampo. Deixa eu só ler dois comentários aqui. O Thiago Martins mandou: trabalho há um ano em um projeto de Psytrance. Ainda não atingi um nível profissional. É complexo. Preciso desenvolver várias habilidades: composição, arranjo, teoria musical, mixagem, sound design. Eu acho que principalmente nesses estilos que são bem, não digo segmentados, mas que são bem explícitas as características sonoras, o sound design é bem importante, né? Total, né? Saber identificar essas coisas assim. Lance de textura e tal, a gente vai falar sobre isso na música também. É, o Lucas mandou aqui, ó, sensacional. Toco baixo e violão desde criança também. Componho faz anos também. É, já estava me organizando para lançar minha banda e na pandemia me joguei nos estudos de mix e produção. É, a galera tá tendo bastante tempo para estudar e isso é bom, né? Porque educação é tudo, né? Não tem jeito, né? É uma coisa que ninguém vai tirar da gente nunca, papo de velho, mas é real. Deixa eu Ah, e voltar só aqui. de tirar você da inércia, né, cara? Porque daí, invariavelmente, as pessoas ou elas estão descobrindo que elas têm um pouco mais de tempo, ou pelo menos elas param no primeiro momento, né? Quem pode ter o privilégio, assim, de trabalhar em casa, ou enfim, de tirar um tempo para isso. E você, sabe aquela lista de coisas que você sempre quis estudar? Coisas que você sempre quis pesquisar? Daí parece que agora a galera resolveu recorrer a essa listinha aí também. E é Boa. ótimo, meu. Boa. Ó, o Wanderson Cardoso mandou um comentário aqui, ó. Creio que a grande sacada das antigas era cada um ter tempero especial. A galera de hoje tem disponível mais recursos, mas poucos se destacam fazendo diferença. Genérico, sabe? Geração Ctrl-C, Ctrl-V. O que vocês acham disso? Acho que é verdade. Faz sentido. É. Faz sentido, mas eu acho que é isso. É importante separar o joio do trigo, né? Aí, justamente, quem não fizer Ctrl-C, Ctrl-V vai se destacar. Eu também acho. Eu acho que esse negócio do Ctrl-C, Ctrl-V sempre existiu, né? Não é uma parada que está Sempre. relacionada E ao não mundo só na digital. música pop, né? É Não. até um termo que virou pejorativo, né? Quando você fala, ah, tá muito pop. Eu sempre travo quando as pessoas falam isso, falam, tá muito pop. É, mas parece só meio pejorativo, né? Você fala, tá, e é tipo.
Mas isso é o que é bom, é ruim? O que você está querendo dizer? O que você está querendo dizer? É importante. Galera, na música do Douglas aqui, vocês pensam no arranjo em cima da textura vocal, do timbre vocal, as oitavas dos instrumentos, ou como é que vocês tem alguma preocupação em relação a isso? Essa é uma dúvida que eu sempre tenho em relação à produção musical. Manda aí, pegar. Ah, vou falar dessa música em específico, Sim, né? Que ele já chegou tocando ela na voz e no violão. E esses são os elementos assim base, né? É algo que o centro dessa música é ele tocando o violão e cantando. E isso já chegou bem pronto, assim, né? Tanto que essa guia que ele fez é o violão da faixa. Mas até a partir disso, eu acho que sim, eu sempre. Né? Um cuidado que a gente tem de sacar o espectro da coisa, assim, onde é que vai cada coisa, o que que. Pra não. Enfim, para as coisas brilharem juntas ali e tal. Mas essa música eu acho que ela é meio. Né? Tem poucos elementos, assim. Tem. Acho que a coisa trabalha de maneira bem organizadinha, assim. Não é uma coisa muito. Não, não acho que tem muito mistério, assim, na, na, na no, no, nos ingredientes dela, assim, né? Mas eu acho que é sempre um cuidado que é bom ter, né? Tipo, se vai. O que vai atrapalhar o quê? O que tem que abrir espaço pra quê, assim, na música e tal. E. Mas isso acaba sendo pensado ou é uma coisa mais intuitiva? Ah, eu acho que. Eu não tive esse pensamento antes, assim, ah, isso assim, o assado. Mas na hora de experimentar as coisas, eu sempre vou atrás daquilo que. Enfim, eu já tô imaginando que nesse lugar eu não vou, então eu vou pra cá e já começo a buscar um timbre que eu acho que vai caber ali onde eu acho que tá faltando e tal. Então em algum lugar isso tá no, no, na intuição, tá ali pré, na pré-ideia. Massa. Como é que você vê isso, Lemos? Deixa eu arrumar o tela do Pro Tools enquanto isso. Cara, eu vejo acho de forma semelhante também. Essa a faixa que a gente vai ouvir, o protagonismo é total da voz do Doug. Total da voz e do violão, tem esses outros elementos, o beat, tem um synth bem interessante que eu gosto, que faz aquela coisa arpegiada, assim, a galera vai sacar. Mas a gente pensou sim, Nico, alguns elementos, eu até tirei essa onda contigo enquanto a gente estava falando sobre a mix, que a gente pensou alguns elementos desse arranjo para serem mais psicológicos. E só servirem mesmo de apoio para uma ideia maior, que é violão, esse pad do. Putz, a gente vai ter que talvez mostrar ele como exemplo para a galera entender do que eu De estou deixa eu dar falando. um play aqui rapidão. Pera aí, deixa eu ver aqui. Beleza. Ela é tão linda que mexeu com. A galera não tava te ouvindo, como é que é? É a música do Pink Floyd? Esse é o synth que você falou que ele é um elemento. E realmente ele muda a cara da música, sim, né? Tem uma transformação do verso para essa ponte e realmente Exato, esse synth dá ele cria uma. o link, né? Ele cria o link do verso até entrega a música pro refrão. E, putz, tem uma parada meio psicológica, vários outros elementos do arranjo que estão servindo de apoio para ele nesse momento. Aquele lance dos tons que a gente falou que foi uma das poucas coisas acústicas que a gente gravou além do violão e da voz, as viradas de tom, são coisas que só complementam essa ideia rítmica, essa modulação, que vai rolando esse pad rítmico aí, meio Stranger Things, meio nostalgia, né? Eu sempre, assim, uma coisa que eu falo no curso também, quando algo me chama atenção na música, nos comentários eu coloco um cifrão, né? Que pra mim é onde tá a grana. E Olha. sem que a gente conversar, nesse canal eu coloquei o cifrão, tá até ali, quem tá vendo a live aí dá pra, tá aqui, ó. Não deixa eu mentir, ó. Tá no canal Que aí. demais. É interessante porque realmente ele causa essa mudança na vibe do som. Eu vou dar um play na música até aqui pra galera dar uma sacada nisso que a gente tá falando, beleza? Bora. Beleza. Ela não quer se amarrar.
quer curtir a vida sem preocupação. Tento me aproximar, mas o que ela quer é só um pouquinho da minha atenção. Ela chegou do nada, sorriu, nem disse nada, mas já roubou meu coração. E então, será que tento esquecer? Ou persisto pra ver ela me fazer sofrer? Ela me fazer sofrer. Comigo a ponto de eu não me importar. Se vai me ligar, se vai me amar, mas eu não consigo parar. Seus olhos claros, seu jeitinho, seu sorriso, só me faz querer te ter sempre comigo. Ela é tão linda que mexeu comigo a ponto de eu não me importar. Se vai me ligar, se vai me amar, mas eu não consigo parar. Seus olhos claros, seu jeitinho, seu sorriso, só me faz querer te ter sempre comigo. Pronto, acho que a galera, vocês ouviram tudo beleza aí? Porque eu ouvi, foi a minha experiência apenas, cara. É o mic do TH aí. Que tá voltando pra você. Por isso que você tá ouvindo. Ah, galera, vocês podiam me avisar que eu cortava, foi mal. Não, a galera beleza. Acho que ouviu normal lá. E, cara, é lindo, pô, tá lindo demais esse trabalho, sério mesmo. Vocês, porra, dá pra sacar que houve muita sensibilidade, cara, na produção, assim. Me emociono, tô virando um tiozão já, né, cara? É, tipo, quando rola essas paradas, assim. É, que, cara, quando você sente que foi tratado com carinho a parada, sabe? Eu gosto, pô, dá pra sacar que... Por isso que eu perguntei se vocês pensam nesse lance das oitavas, dos instrumentos, de colocar a voz dele sendo abraçado pelos instrumentos, porque essa música me passou bem isso, assim, sabe? Por isso que eu fiz a pergunta e, cara, vocês não têm noção como isso facilita a mixagem, sabe? Quando você tem todas as cores, aqui você tem o low end, você tem o mid range, tem o high end e tudo muito definido. E aí um cara cantando com timbre, né, super no lugar, controle de nota, pô, não tem frequência sobrando nas notas, é tudo, pô, fica tudo muito no lugar e muito massa mesmo, galera. Pô, foi um prazerzaço e um privilégio mixar esse som, cara. Da hora, galera. Ó, a turma, a equipe tá, ó, de... Tá louco! Parabéns, é ótimo! Demais, demais. Cara, com certeza o processo, cara, rolou um afeto incrível, assim, né? Primeiro já é isso, tem a proximidade familiar, né, TH? E, cara, com certeza essa parada, a figura do Douglas, acho que também contribui pra isso, assim, que é um cara com um carisma muito grande mesmo. Acho que isso passa para a música dele, passa para a voz, não por acaso, tipo, não me surpreende que ele tenha chegado à final do The Voice. Quer dizer, me surpreende e eu acho um baita de um feito, mas eu tinha certeza quando ele começou a participar do programa que ele seria um dos fortes concorrentes ali, não só pela esse rolê hero que o PH estava falando, pela virtuosidade, né, mas pelo carisma, assim, é uma parada extra, assim, eu acho que, cara, é isso que não sei o que vocês acham, assim, mas eu acho que é isso que desequilibra, cara, a balança, quando entra naquilo que eles estavam falando, é tudo Ctrl-C, Ctrl-V, é tudo pop demais. Eu entendo esse raciocínio, eu também sou tiozão, mas ao mesmo tempo eu continuo, e eu preciso, cara, pra eu poder desempenhar minha função, exercer minha profissão, eu preciso ter esse elemento de sacar quando a pessoa tem algo a mais e qual é esse algo a mais para poder enaltecer isso, tá ligado? No caso do Doug, acho que é um carisma forte, assim. Sim. Ia mandar um palavrão, mas... Cara, deixa só, desculpa, rapidinho, só ler aqui, ó, alguns comentários. Tem um comentário do Breno, que era aquilo que a gente tava falando em relação às oitavas e de frequência e tal. O Lucas elogiou aqui o timbre, gostou do nome do canal. O Ber Pasquale me chamou de mercenário, porque coloquei o cifrão ali. O Wanderson Cardoso, mano, que coisa linda, elogiando. O Jardes, produtor. Glidizada cantando.
É, são os slides, né? É, a Renata falou que a música está linda. O Jardes produtor, alguma dica para fazer o glide soar tão aberto assim? Para vocês. E aí, Lemes? Diz aí. Você que botou esse glide aí. Esse é do Não, Lemes. cara. Não, foi um, cara, um pad que eu criei do. Foi um preset que eu criei do Wavetable, é um dos instrumentinhos do Ableton Live, que ele tem esse ataque com um cutoff. E na real ele é um pitch bend e um cutoff ao mesmo tempo. Então você ataca a nota parte de um pitch mais baixo e chega no pitch depois. E ao mesmo tempo que ela faz isso, ela também passeia no espectro, vai abrindo esse filtro. E eu não sei ainda se você aguçou mais isso com a Mix, Nico. Eu não cheguei a te perguntar isso aí, se mexeu alguma coisa nesse sentido, nessas automações. Mas acho que Bastante. já tinha isso, né? Sim, É sim, sim. você que tem que responder essa, Nico. Não, não, não. É porque veio, né? Quando veio, e aí eu peguei a região onde estava abrindo esse filtro e só evidenciei, distorci só ali. Para ele dar esse. Vir mais esse. Para ele se destacar no meio, né? Porque o médio grave já estava comprometido com o baixo elétrico e com o beat. E esse um ele tinha que subir um pouco a oitava dele para ele pintar. Aí peguei, fui lá e Puta, é fritei só lindo. nesse Lá na lugar. finaleira ali da ponte, quando vai entrar no refrão, ele fica bem. Pô, é lindo. Sim. Pergunta que não quer calar. Tem flanela no fio de tons grave, dos tons gravados? Pergunta do Luiz. Ah, é do Galspa. Agora peguei. Agora que eu vi, apareceu a fotinho dele. O Galspa perguntou. Pergunta que não quer calar. Tem flanela no fio dos tons gravados? Eu acho que não, cara. Não tem não, cara. A gente fez é uma podreira, na real. A gente queria fazer essa parada soar mais ampla ainda, né? Tipo, talvez soar num espaço maior do que é a sala da Arnica. Aí, bem legal o Gauss ter perguntado isso, cara, porque a gente fez um lance de botar um microfone da sala virado de costas pro kit. Enfim, é fazer o som demorar mais para chegar na cápsula. Não, não pegar o som direto, pegar a reflexão das paredes? Exato. Nessa vibe? É, a gente fez uma soma, porque acho que tinha também, né? A gente fez a Tinha, acho que captação tinha uma. close, mais o som da sala, e, cara, rolou um squash no som da sala, uma baita compressão no som da sala, e era um som da sala que, para a gente fingir que a sala era maior, a gente usou essa técnica de virar ele contra o kit. Vamos dar uma sacada aqui, deixa eu dar um play aqui pra gente ouvir. Agora até eu fiquei curioso, vamos lá. Ó. Ah, o Gaspo pediu aqui, ó. Sola viradinha do tons pra gente. Bora lá. E é esse canal, né? Não é o primeiro que eu toquei ali. Até eu vi você fazendo não, mas já tinha me ligado já. Nesse daí, Lemos, eu também coloquei. Eu vi ali que era. Nesse canal eu também coloquei o cifrão, cara. Nesse canal aí. Eu achei que. Eu também gostei muito da vibe dele, cara. Tá até aqui, ó, galera. Ó, pra não mentir, ó. Tá aí, ó. Galera, vou passar o meu endereço do PayPal então para a galera mandar os cifrões, meu. Boa, boa. Manda o O Pix, manda o Pix, meu. Pix. Faz um Pix aí, meu. Bonito, bonito pra caramba, o som dá uma baita vibe. Deixa eu tocar no trecho aqui pra galera ver o É, tem duas gráfico vezes. e O que a ver. gente ouviu primeiro, na verdade, é o som close do surdo mesmo, né? Eu acho que não tem esse processamento, mas nas viradas que você pôs por último, é ali que tá rolando, na real. Tá, vou dar um play na música aqui então. Comigo.
comigo a ponto de eu não me importar. Se vai me ligar, se vai me amar, mas eu não consigo parar. Seus olhos claros, seu jeitinho, seu sorriso só me faz querer te ter sempre comigo. Ela é tão linda que mexeu comigo a ponto de eu não me importar. Se vai me ligar, se vai me amar, mas eu não consigo parar. Seus olhos claros, seu jeitinho, seu sorriso só me faz querer te ter sempre comigo. A vida sem preocupação, tento me aproximar, mas o que ela quer é só um pouquinho da minha atenção. Ela chegou do nada, sorriu, nem disse nada, mas já roubou meu coração. E então cê... Tinha mais coisa no canal ali, mas era outro canal que eu coloquei junto. Pô, legal demais, hein? Bonitaço isso. Acho que deu pra sacar. Nossa, bem, né? Esses movimentos são muito legais, né? Aumenta bastante a imagem estéreo da mix, né? Eu vejo, assim, cara, uma pergunta. É, como é que vocês veem hoje? Eu tenho duas perguntas, daí eu prometo não fazer mais perguntas. A primeira é... Essa lance de dobrar tudo, ficar dobrando tudo, como é que vocês pensam isso? Porque é, com o tempo, eu acredito que a gente vai percebendo que quanto mais dobrado, menor soa. Porque fica tudo dobrado e tudo grande pra caramba. E aí o resultado final acaba ficando... sem essa coisa do centro, né, e os lados, né, o mid e o side. E, pô, nessa música, esses elementos, eles se destacam e dá a intenção que a música ficou mais larga do que realmente ela é por causa desses movimentos. Como é que vocês pensam nessas inspirações e tudo mais? Eu acho que nesse sentido, a gente também estava preocupado em deixar um espaço para mix ocupar também, né? É, a gente não quis fazer nenhuma interferência, assim, tipo de... efeito de voz, é óbvio que a gente passou as referências e tudo mais, mas a gente sabia que o arranjo estava deixando espaço para essas coisas atuarem na mix. Entendi. E cara, mas é que aí que tá, porque essa dosagem da produção musical, da quantidade de elementos, cara, dá muita diferença na mixagem, tipo, é uma parada que não tem como explicar, é só assim, tipo... É só ouvindo o resultado mesmo. Até o Wanderson aqui fez um comentário super legal falando, ó, a sensação desse refrão é que o coração do cara dispara de emoção. Deu tanto sentimento à música. E é justamente isso, né? Tipo, uma coisa é enaltecendo outra. O CL Aposse também, ótima produção, parabéns. O Fran mandou, opa, essa pergunta da dobra é bem interessante. Que é isso, né? De, tipo, principalmente dobrou, no rock, a gente, né? Dobrou uma parada, cara, que foram os vocais de apoio. É, não o coro, que faz isso aí a gente gravou de fato numa situação de coro, que, enfim, coro respeitando a pandemia. A gente foi empilhando para dar o efeito de coro, mas eu entendo, agora eu entendi a pergunta, o que você estava colocando anteriormente, que é o negócio do wide, por exemplo, do gravar várias fontes sonoras em estéreo, foi isso que você colocou? Isso. Perfeito, então desculpa, deixa eu voltar ali rapidinho e responder. É, a gente não tinha muito essa preocupação de preencher isso também, né? É, mas ao mesmo tempo, cara, tem dobras nesse sentido também. Tem esses vocais que fazem o... Como é que é? Chegou do nada, nem disse nada. Umas respostas, assim, né? Umas respostas, exato. Eu acho que a gente fez esse efeito de dobra com a própria voz do Doug. Como quem dobra uma parte de violão, por exemplo, como quem dobra uma guitarra. Mas eu acho que a gente não usou esse recurso realmente, porque nem se falou, tipo, estendendo para tudo, assim, porque daí acho que é aquilo mesmo que tu falou, que, cara, é isso, você tem que tomar umas decisões e não pode ser todos os elementos terem a mesma cara, terem o mesmo approach, assim, né? Tipo... Massa. Thiago, tem alguma coisa para... Acho que sobre isso não, sobre isso é isso mesmo. Ah, legal. Não... Isso é legal pra caramba, porque isso também é uma das coisas que influencia bastante a mixagem. E cara, pra finalizar a última pergunta da live, prometo, já, pô, tô aqui tomando pra caramba o tempo de vocês, obrigado aí pela disponibilidade. Cara, me diga uma parada, todos nós aqui passamos pela transição do CD para o streaming, né? E, cara, como é que dica, como é que
vocês o que que vocês sugerem para quem está assistindo a live de como a pessoa se manter atualizada na produção musical, sem que ela vire uma pessoa que só faz o som da época tal? Porque aqui nitidamente é uma produça atual, só que vocês produzem há bastante tempo, né? Então isso mostra que vocês estão completamente atualizados. Como é que vocês, que dica que vocês dão para a galera? Diz aí, PH. Ah, cara, eu. Puxa, eu não sei, cara. Eu acho que tem que ouvir música, né? Tem que ouvir o que tá rolando, assim, sei lá. Eu, particularmente, eu tenho meu gosto, né? E quando eu penso como artista, eu também tenho um lugar para onde eu gosto de ir. Mas quando a gente tá na posição de produtor, eu acho que a gente tem que trabalhar de acordo com aquilo que a gente tem, com o material que a gente tem, né? E não só o material musical, mas o material humano também. Se olhar para a pessoa que tá ali, né? E saber qual que é a pira dela, assim, como que ela se coloca e tal, que eu acho que isso também influencia, né? É a roupa que você vai colocar nessa música e você vê o jeito que a pessoa é. Acho que essas personalidades todas vêm juntas, assim. Sei lá, vai no Spotify lá, escuta as músicas que a galera tá fazendo, né? Também dá uma sacada no estilo, assim, se você tá buscando fazer uma coisa que tá ali, que pertence a um, não sei, a um gênero, né? Você tem um. Acho que tem que sacar as paradas, assim, eu tento sacar. Eu acho Eu ia que como comentar, produtor é playlist de mais técnico a referências coisa também é mesmo. legal, né? É. A playlist de referência me ajuda demais também para você entender o universo do artista, e é uma parada que é muito boa de estudar mesmo. Pô, muito bom. Ó, pintou pergunta aqui, galera, mandem perguntas que eu vou pro chat aqui agora para vocês aqui, ó. Vou ficar agora só Manda. de locutor. Aqui, ó, o Breno Amorim perguntou: na questão da produção, como é um processo criativo, vocês se privam de experimentar as coisas para não passar do ponto no quesito de ter elementos demais? Quando saber se não passou do ponto? Se priva de nada, não, cara. Eu acho que na real, se você fizer esse trampo de pré-produção, ou como isso que eu estava colocando bem no início, assim, de ter um papo bem minucioso com o artista quanto a que referências, que tipo de sonoridade ele quer chegar, que coisas que agradam e outras coisas que não agradam, eu acho que ajuda muito você ser assertivo com as escolhas. Não, isso não quer dizer que só porque você já sabe o que o artista quer, você não vai experimentar. Eu acho que faz parte da caverna, como o TH tá falando. Faz parte da caverna você, putz, cara, tipo, se sentir livre, né, para experimentar as coisas, até para desenvolver um traço de identidade mesmo do teu trabalho de produtor, assim, eu acho que é importante experimentar. Você, Tal. Thiago. Fala, TH. Fala. Não, eu acho que é isso aí, tem que experimentar, não pode se privar de nada. E eu acho que é legal também, uma coisa que eu acho que sempre rola quando eu tô fazendo alguma coisa é, eu vou enchendo de coisa, tem um momento de jorrar, assim, você jorra tudo que você tiver de ideia. E depois você vai nessa escuta, você vai limpando, assim. Às vezes é um processo que rola, assim, de você botar várias coisas que você tá achando ali naquela hora e amadurecendo e limpando para ver o que realmente funciona, né, o que que precisa mesmo. Eu sempre fico questionando, mas para quê? Quando eu vou fazer um negócio, eu sempre penso, por que que eu tô fazendo isso? Porque senão a gente não, né, se você não tá seguro desde o início do que você quer, tem que experimentar até chegar em alguma coisa, né? E aí depois ir eliminando o que não presta, o que não serve. Cara, muito boa a resposta. Mais uma, do Fran Desalvo. Como vocês se sentem quando trabalham para aumentar o spread no estéreo da gravação e depois fica sabendo que a maioria dos consumidores escutam no celular em mono ou nas caixinhas Bluetooth? Eu acho que essa pergunta é mais doída para você que mixa do que para a gente. Você fica aí trabalhando com um sistema super foda aí para deixar o som massa, tem os plugins, né, todos os equipos, e aí a galera vai escutar no celular.
Sei lá, é uma realidade. É, eu também acho. Eu vejo assim também. Eu não. Deixa eu botar minha cara aqui, que tá só vocês aqui. Aí. Cara, eu. Em relação a. Eu vou te falar que eu nem me preocupo mais com isso, porque. Cara, dando exemplo das JBL, pô, soa tão legal as paradas nelas, então, tipo. Eu tô bem. Eu sou bem tranquilo com isso. E geralmente, quando a pessoa tá de fone ouvindo música e tal, ou ela compartilha o fone com alguém. Se ela compartilha o fone com alguém, dificilmente o foco principal vai ser na mixagem, geralmente na mensagem, no que a pessoa tá cantando e tal, né? Então, cara, eu vou te falar que eu não me preocupo com isso. Não é uma parada que eu que me Para deixa quem triste, estiver nada. desenvolvendo uma neura com, eu tenho um plugin para indicar que ele é um medidor. Na real, ele é um medidor de luffs, enfim. É um meter da Hoffa, fabricante alemã. E eu acho que é um plugin gratuito, cara. Quem me indicou foi o Valder Val. Queria mandar um Alô, abraço para o nosso Valder amigo Val. Val, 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 sim, legal. Grande mestre. É, e esse Legal. pluginzinho, se não me engano, é 4 meter, panner, cara, tipo, tem um pacote free da Hoffa que ele tá incluso. E ele tem, cara, cara, é uma chavinha mono, e o Nico deve ter outros tantos, 15 milhões de plugins para indicar. Se você estiver desenvolvendo uma neura sobre determinado elemento que você tá botando na produção e você quer dar uma importância bem grande para ele, já faz essa experiência desde o momento que você está produzindo, de, cara, ativa o mono, monitora em mono, monitora em estéreo, vai alternando isso para você sacar a diferença, que daí você já mata essa questão no início do processo e não deixa para isso e depois quando você estiver com arquivo masterizado ouvindo num sum em mono, assim, né? Sim. Cara, pô, excelente dica essa. Essa daí valeu a live também. É a última pergunta aqui do Breno. Não sei se já teve essa pergunta, porque chegou atrasado. É, quem vocês têm como inspiração de produção musical, de produtor? Rodrigo Lemos. Aí, ó, lá, ó. O Rodrigão. TH, irmão Ramalho. Irmãos Ramalho. Melhoras. São tantas emoções, né, galera? São tantas emoções. Cara, vou citar Chico Neves, né? Um grande mestre, já fez muita coisa na música brasileira. Tive, cara, a sorte de. Nós dois, né, TH? Tivemos a sorte de, tipo, ter um material nosso produzido por ele. Acho que é um mestrão, um cara sem igual e que E o cara é domina muito gente muito boa, um bem cara as massa duas. demais. Nossa, ele é demais e domina muito bem esses aspectos técnicos de produção e também tem um lado humano, como você estava comentando, Nico, que, cara, ele é mestre também de fazer os artistas se sentirem bem dentro de uma produção, assim. E alguém, cara, que eu acho que é muito criativa, cara, e que eu conheci por causa dos simpósios do Mix with the Masters, quando você foi participar, que é a Silvia Massi, cara. E eu acho ela uma figura, gosto muito das coisas que ela produz, das bandas que ela produz, e acho que ela se diverte produzindo. Alguém fez alguma pergunta sobre experimentação e tal, não sei o quê, eu acho que ela. Putz, é uma referência também assim para esse lance de não deixar o processo ficar muito sério e, enfim, acho que é isso. Isso que você estava falando de, ah, cara, nem me preocupo muito com isso não. Eu acho que ela manda muito bem nisso assim. Pô, E massa. você, PH? Poxa, não sei, cara. Eu trazendo para esse contexto da gente estar tá falando da live, né? Na live sobre a música do Doug, que é meu irmão. Eu sempre, quando criança, eu tirava uma, pirava, ficava pirando que ele queria ser o Michael e eu depois queria ser o Quincy Jones. E, puta, o Quincy Jones é um cara muito foda, né? O Chico Neves é um cara massa. Pô, tem um cara, o Michael Ananias é um produtor que eu admiro muito, eu já trabalhei várias vezes com ele, e, enfim, ele até já produziu a minha banda, meu, no tempo que eu tinha uma banda, meu. Isso é brabo. E, enfim, já colei bastante com ele, assim, gosto muito de como ele trabalha, assim, quando ele tá produzindo uma coisa, assim, eu acho que ele é um cara massa. E Legal. admiro a molecada que tá fazendo aí também, enfim, tem muita coisa, eu sei lá, os produtores são muitos. Massa, Eu legal, curto meu. muito também o cara que faz, que encabeça o rolê do Wolfpack. Como é que é? Jack Stratton, né? Jack Stratton. Jack Stratton. Eu acho que é uma parada muito incrível a produção, não só.
musical no sentido da composição e do arranjo, mas, cara, o lance da plasticidade sonora, assim, da emulação, de certa forma, de outras épocas, né? A música deles é uma música groove, funk, então eles, cara, trazem uma característica, assim, muito fiel às gravações de funk de época, assim, setentista e tal, e, cara, acho muito massa também as produções deles, assim, acho foda. Massa demais. Galera, Lemos, TH, brigadaço pela presença. Pô, live foi. Cara, vocês mandaram nas respostas aqui uns conteúdos que a galera pergunta demais na live, com uma visão muito pró e muito sensível do nosso trabalho, porque às vezes você fica ali no dia a dia e tal, e essa sensibilidade sinto eu que é para poucos, cara. Parabéns, pô, o trabalho dá para sacar bem isso e tá super bonito. E, cara, obrigado por disponibilizar do Obrigado, eu quero tempo. agradecer aí, cara. A gente já vem acompanhando as lives, eu e o TH, a gente ficou muito, muito feliz com o convite, cara. E, pô, é incrível estar participando aí. Espero que a galera tenha curtido também. E vamos trocar essas ideias aí pro Porvir também, né? Sim, claro. Eu vou fazer o seguinte, cara. Rola deixar essa live salva no canal? De boa? Por Rola? mim, manda ver. Massa. Então, beleza. Então, só vou encerrar com a galera aqui e a gente já volta a falar, beleza? Pô, deixa eu só agradecer Obrigado. então a vocês, Sim. cara. Lemos, grande, porra, como eu admiro o Lemos e como eu aprendo com ele no dia a dia aqui na Arnica. Como eu aprendo com você também, Nicos. Eu super vejo as lives, cara, tô sempre de olho. Eu não interajo muito porque eu sou tímido nas redes aí, mas eu super fico vendo tudo, aprendo pra caramba e, enfim, já é de longa data a admiração aí. Bom, obrigado. Enfim, que honra estar aí do lado de vocês, ao vivo na internet. Ao vivo. Ao vivo. Massa. Obrigadaço, galera. Valeu aí todo mundo que colou. Galera, então queria também agradecer a presença de vocês que ficaram online aí nessa live super legal que rolou hoje. Principalmente você que está começando com produção musical, ou que já trabalha com produção musical. A gente teve a honra hoje de conversar com duas pessoas que estão no mercado, que passaram por essa transição, né, para o streaming e que estão trabalhando todo dia e conhecem vários artistas, conhecem vários produtores. E pequenas respostas aqui, coisas super pontuais que eles falaram. É, eu acho importante depois você reassistir a live e sacar isso, porque esses detalhes que fazem a diferença e vai te ajudar a seguir uma carreira dentro